Olhem só a realidade de um quarto durante o Fashion Week. Hoje é domingo, 8:30 da manhã, e eu já tô, ó, nos trinques, quase pronta, terminando de me arrumar. Agora a gente tá indo pra um almoço super bacana no Paride, que fica aqui no rooftop do Cidade Jardim. Mudança de look rapidinho, coisas de Fashion Week, né? Vamos pro próximo evento? Vem comigo! Almoçar e jantar aqui no Shopping Cidade Jardim. São várias opções de restaurantes. Tem chique, tem descolado, tem pra família. E uma opção legal é o Food Hall. O ambiente é uma delícia. E foi projetado pelos mesmos arquitetos que fizeram Dean De Luca e a área gourmet da Lafayette. Vou comer aqui uma coisinha rápida, mas uma delícia. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Pra quem não conhece o Cidade Jardim, vem conhecer que vale a pena, tem lojas lindas, Alameda de Serviços é ótima, cabeleireiro, cinema é incrível, os restaurantes, ou seja, dá pra gente passar a semana inteira aqui, tranquilamente. Nos contem aqui nos comentários como foi a sua experiência aqui no shopping, se você gosta, qual a sua loja preferida, restaurante preferido, eu tenho os meus. Não deixem de se inscrever no canal do FHITS pra não perder nenhum vídeo. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau.